save aqui, né? Uma card save. Por aí. Who are you? And why do I hear your voice in my mind? Rion, where are you? Chegando. Cápsula de cura gostoso. De cura, gostoso! Saltos? Não sei o que é um salto, sim. O que é um salto? Saltos, melhorar a habilidade? Ah, nível 2. Tipo uma 12. Tipo, melhor. Quase já pirando. Sei se eu deixo isso aí pra usar com vantagem, é muito bicho perto. Não sei se vai ter muito cara perto. Morreu. Mas vou matar esse maluco, ele é muito chato. Beleza. Tchau. Ele tem carregado toda vez. Ah, um robô, hein? Um robôzão. Ele pegou? Caralho, é muito ruim de ver a movimentação.
É foda, eu vou tentar. Desgraçado, junto. Que eu perdi minha habilidade. Que eu perdi minha habilidade. Eu tava nível 2 habilidade, eu troquei. Pera aí. Tá estranho isso, né? Tava nível 2, olha lá, nível 2. Ah, nível 2 ainda. Por que que trocou a habilidade e simplesmente parou de existir aquela habilidade ali? Vou trocar mais então. Robôzão, então agora já peguei sua mãe. Eu vou trocar mais então, habilidade. Troquei e perdi. Tonto, querido, vem. Caralho, foi rápido agora. Ah, que sacanagem, gente. Pera aí. Deixa eu trocar a habilidade de novo, só pra ver. Então bugou. Será que agora eu uso cura? Não. Caralho, entendi nada. Entendi nada agora. Ficou nível 2. Não entendi nada mesmo. Não sei o que estão fazendo. Tem alguma coisa aqui, será? Tá sem energia. Uma porta no final, né? Porta, sim. Escada.
Uma sala de reunião, né? Você fiquei curioso também pra saber o que você faz. Um quadro, uma águia. Deixa eu fazer um teste aqui. Ah, não tem. Porque não tem Naokon, não. Ó, tem outro. Me dá um. Trancado pelo outro lado. Save. Save! Isso aí, só quem jogou. Como é que chama? Esse jogo? Stronghold. Eu fazia uma parede bem fininha lá da outra, botava, deixava as tropas vir por ali. Amigo ou amigo? Sala de controle. Laboratório de testes. Banheiros. Desenho. Tem a ver com aquelas biroscas lá então. Macaco duas cabeças. Cobra. Águia. Lobo, macaco. Cobra, água, lobo, macaco. Tá comigo não. Tchau, laboratório de testes. Porque esse jogo tu consegue andar faster. Só de cura, beleza. Meu Naokon acabou, gente. Entendeu? Salvar. Dá pro rubro. É
Continua dois, pelo menos. Só tem o rubro agora. Vai se comportar contra os bichos. Eu não achei mais Nalcon. Nossa, tem rubro. Não achei mais Nalcon. Não achei o Nalcon, foi só falar, viu? Deixa eu fazer um teste. Vou salvar. Nalcon. Manteve-se. Por que que mudou aquele de ontem? Por que que mudou agora há pouco? E ficou como... como nível diferente. Voltou pro nível 1. Bugou essa birosca. Lá vem o homem macaco correndo atrás de mim. Homem macaco que não tem alma e nem coração. Vocês vão querer tentar comigo mesmo? Tá boa. Ah, isso que vocês querem então. Tem não pra ti, caralho. Tem não pra ti, caralho! Mexeu comigo! Tava de boinha aqui, vocês mexeram comigo. Pra que serve isso? Eu também não sei, faz nem ideia pra que serve isso aí. Tá bem de boinha, vocês querem mexer comigo. Cobra de duas cabeças. Ah, tem que achar esse quadradinho então. Mas daí só me deu essa cobra e só. Só que eu tenho que só colocar lá. Ele me deixou no vácuo, né? Vácuo gigante assim, em geral. Então tem que só colocar lá, será?